Olá pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Henrique Butler. Eu acho que era pro Gabriel tá abrindo esse vídeo. Vamos lá, gente. Porque o Gabriel que escolheu, gente, a árvore do dia. Ah, eu tava louco por essa. Gente, que árvore que vocês acham que é essa aqui, ó? Gente, ela lembra muito flamboyant, né? Lembra, pelas folhas. Pelas folhas, a gente ficou muito na dúvida. É diferente porque essa aqui nasce em parzinho, ó. E eu tava louco. Tá vendo? Ela vai ficar maravilhosa. Que árvore é essa, Gabriel? Essa daqui é o jacarandá. Jacarandá mimoso. Deixa na tela aí, editor, como que ele fica. Então, bora lá plantar essa árvore maravilhosa, gente. Vamos colocar roupa de guerra, né? Mas antes, temos beijo, gente. Eu quero começar pela Milka Coimbra, pra filha dela, Alice Coimbra, de 10 anos, e Arthur, de 6 anos. Beijão pra vocês. Milka, parabéns pelos filhos, muito obrigado, viu? E agora, gente, pra Débora, ela falou assim, como sempre, arrasaram nas dicas. Olha, vocês estão famosos. E se vocês receberem um convite pra participar de reality show, por favor, não vão. É que tem pro Big Brother. Eu tô indo, gente, não queria contar. Débora, beijão pra você. Eu não vou falar que nunca vou, porque vai que, né? Mas não vai mesmo. Quem vai cuidar das suas plantas? Você. Eu deixo morrer. Só das galinhas. Imagina. O Gabriel não deixaria eu ir, né, Gabriel? Eu não tenho que deixar nada. Cada cabeça tem uma consciência, mas você tem que pensar mais nas suas plantas. Vai, né? Tudo morrer, meu. Suas galinhas. Galinha vai pra panela, ou seja, nada de Big Brother, tá, gente? Nem fazenda. Mas iria pra São Luís do Maranhão. Sheila Alves, beijão pra você, Sheila. Obrigado, viu? Diz que tá viciada nos vídeos, gente. São Luís do Maranhão? São Luís do Maranhão. Os dois aqui estão bem até demais, ó. Ei, os dois. Vamos lá plantar, gente? Vamos plantar, Pedro? Você vai ajudar a gente? Olha, tem gente que fala que é um charme essa orelhinha dele caída, gente. Oh, meu Deus. E a orelha dele é assim mesmo. Tinha que colocar tala, né? A gente não quis, deixou do jeito que tá. Mas ele levanta essa orelha aí, quando ele tá muito atento. Aí ele consegue levantar as duas, né? Ó, o Gabriel me apressou, não deixou me trocar, só coloquei um boné, porque tá mormaço, gente. E eu quero mostrar uma coisa que vocês não viram. Aqui, ó. Ah! Olha que coisa mais linda, gente. Um resedá rosa. Olha que coisa mais linda, gente. Aqui cheio de botão, ó. Então, essa árvore cresce devagar, mas se dá super bem aqui na região, vai ficar um colorido. Agora, esse resedá, não, esse jacarandá, ó pra onde vai, ó. Eu falo, morreu uma árvore, eu planto 6, agora 7. Não entendi, como assim, morreu? Ah, o pinheirinho de Natal. Você tá inconformada, né? Que o pinheirinho morreu. Tô. E aí você plantou... Aqui tem 6, né? Aí tem 6 arecas bambu e agora vai ter o jacarandá. 7, tá? Jacarandá. Onde está o pinheirinho. Então vamos plantar aqui porque vai dar um colorido. Como vai ser um paredão verde de areca bambu, essa planta vai trazer na primavera flores nesse estilo aí. E vai ficar um contraste lindo as copas com pau-brasil, sibipiruna e ele. E porque é nativo. Ela é nativa, gente, da América do Sul, ó. Então atrai muito passarinho também. Eu acho que ela cresce rápido, hein? Ela cresce rápido, sim. Bora plantar, que eu quero que ela cresça logo. Nossa. Eu coloquei uma terra só pra disfarçar o buraco, mas já tá aqui cavado já, gente. E tá boa essa terra, né? Porque a gente adubou bem o... Ela tá boa. Chega aqui a altura, hein? Então, existem muitos tipos de jacarandá. Esse aqui é o jacarandá mimoso. Vai chegar no máximo uns 15 metros. Se ele tá na natureza, chega até uns 20. Aqui, bastante. Eu acho que vai chegar uns 10, 15 metros. Já tá ótimo, né? Ele vai dar uma flor roxa azulada. É a coisa mais linda. Sempre na primavera, tá? Porque é uma planta caducifólia. Ah, então, ou seja, então só vai ter florzinha na primavera só? Só, porque no inverno ela vai perder as folhas, vai ficar careca e aí na primavera vem as flores, entendeu? Então ele vai ficar carequinha no inverno, sem folha até? Ele cai a folha. Como aqui? Que nem o flamboyant. Exatamente igual ao flamboyant. Ele não é da mesma família. A flor dele lembra o ipê. Ele é da família dos ipês. Por isso que a flor tem essa semelhança. Aí uma flor do ipê e essa flor do jacarandá. Vai me ajudar? Você vai me ajudar, filha? Ó, já pisou no formigueiro. Sai daqui, Maria. Ó, ela tá dentro. Maria. Vem, Maria. Vem. Corre, Maria, formiga. Vem. Corre, Maria. A cara dela, ela fica desconcentrada. Ela está em cima do formigueiro. Sabe o que essa cachorra fez? Sentou no formigueiro e depois foi no meu colo. Eu fiquei todo picado de formiga. Maria, vamos fazer um buraco, vai. Vou ali pegar um pouquinho de esterco pra jogar no fundo. Quer ajuda aí agora? Ah, por gentileza. Agora é uma luta, né? Porque o Pedro tá solto, as galinhas também. O Henrique quer entrar. Tem que tomar um cuidado. Eu vou ter que ir lá enquanto o Gabriel segura aqui. E o próximo passo é limpar esse galinheiro. E tem gente que quer brincar lá, Henrique. Agora, Maria? Gabriel, você segura essa tela que vocês viram ontem, né? O tombo que ele levou aqui. Olha lá. Olha lá.
Ela é tão boazinha, gente, que seria capaz dela querer brincar com as galinhas. Eu não tenho dúvida. Pra quem não sabe, gente, eu tô no galinheiro, mas estou pegando esterco de boi, tá? Porque tem dois... Não é nem saco aquilo ali, né? Dois containers de esterco de boi que a gente comprou um caminhão. Já faz tempo, né? É, e não, então, acaba nunca, não acaba nunca esse esterco. Acho que a gente vai precisar fazer um suporte pra ele? Não precisa, né? Ele tá bem durinho já. Eu acho que não vai precisar, não. A gente fez um lá embaixo pro IP de jardim com ferro. Você não mostrou, depois eu mostra. Eu não mostrei, depois eu vou mostrar. Ela fica super desconfiada, né, Maria? Bora lá então, gente. Ó, tá na mesma altura aqui. Lindo! Daí a gente, quando estiver chegando de carro, vai dar pra ver de longe ele aqui, ó. Colocar mais esterco, porque esse esterco de boi é bem fraco, tá, gente? Não corre o risco de queimar mais, não. Tá bem, não, curtido. Corre só de nascer praga. Se eu deixo em cima, vai nascer praga. Porque o boi comeu muito tomate, eu acho. Gente, esse esterco é cheio de praga. De tomate. E a rega dele? Agora no começo, certo. Depois esquece. Então, assim, mantém o solo úmido, não encharca também. E depois que tiver grande, esquece. A natureza rega. Sabe o que a gente podia ter feito nele? Agora deixa. Gel de plantio. É verdade, né? Mas o gel de plantio também, a gente pode colocar depois. Eu faço quatro buracos, coloco o gel de plantio no fundo, que aí as raízes vão em busca desse gel. É, sim, sim. Mas é que o flamboy a gente colocou, ele tá muito mais bonito, né? É. Então, raiz, gente... A raiz dele não é agressiva, tá? Você pode plantar... É, isso que eu ia perguntar, perto do muro. Pode plantar em calçada, pode plantar perto de casa. Já o flamboyant, não, é outra história. Tem planta que me fala, Henrique, a raiz é agressiva, sim, ela cresce. Sim, tem planta que a raiz é grande, mas se ela encontra um muro, ela não vai destruir, ela vai desviar. Então, é o caso do jacarandá. Você pode plantar perto de muro e calçada. Eu acho que ele é bom pra reflorestamento também, né? Também, porque é nativo, né? E ele, depois da florada, vem a vagem com sementinha, gente. Então, a gente pode plantar, teremos várias mudinhas. E outra coisa que eu acho lindo também, Gabriel, o chão. Fica nessa forma aí. Ah, né? Que nem o IP. Exatamente. Eu adoro. Eu falei que já tinha... Como que foi? Encerrado. Chega de árvore eu por falei, aqui. Chega de árvore que acabou o espaço aqui, gente. Plantando jacarandá agora. Vai, Gabriel, já prepara pra foto. Um, dois, três e... Será? Vai Será? Ser Quanto tempo depois? Não sei. Ah, tá, gente. Ele começa a florescer a partir dos 4 anos de idade, tá? Esqueci de falar. Ah, já vai demorar. Mas esse aqui já tem mais de um ano, eu acho. Ah, é verdade. Ele não tem um ano. Não, é quatro anos de vida, não plantado, né? Não, eu acho que esse aqui tem uns 2 aninhos. Não tenho ideia. Eu não tenho muita noção também, não. E aquela coisa, né, gente? Por mais que a raiz não seja agressiva, tem que ter o bom senso, assim, eu não vou plantar perto da piscina, porque além das folhas... Sujeira. Exatamente. Não é sujeira, né? Mas além das folhas que são caducas, as flores também vão cair com o vento. Plantado então, gente, eu não vou regar agora, porque no fim da tarde eu vou vir regar as arecas, se não chover, eu já rego ele. É, o pessoal adora o Gabriel, pelas dúvidas, que parece que o Gabriel lê a mente aí do pessoal, fiquei sabendo. E aí, o que mais falta falar dele? Poda não precisa dele, né? Ai, esse daí já tá com poda. Não, não. Então, isso que eu ia falar, esqueci. Tem gente que fala que não pode podar o jacarandás. Por quê? Porque ele, na sua forma natural, fica com estilo de guarda-chuva. Os galhos crescem pra cima. Se você poda, você acaba quebrando esse crescimento natural dele. E realmente existe isso. Se você poda, dependendo da direção da tesoura, se é assim ou assim, você consegue estimular o lado para que o galho vai nascer. Então, o jacarandá, dizem que se você poda, ele vai ficar feio. Eu não concordo com isso. Na verdade, é a primeira vez que eu tenho jacarandá, tá bom, gente? Mas tem plantas que falam que não pode podar. Eu podo, porque é poda de formação. Então, é o que dizem, né? Que mas você não esse pode não precisa podar. Não, mas se tiver um galho vindo pra cá, eu vou podar. Ou se, de repente, começar a nascer broto aqui muito lateral, eu podo pra ele crescendo pra cima. E outra coisa, então, se a gente quiser outra mudinha de jacarandá, tem que esperar a semente. É, também já vi gente fazendo estaquia de jacarandá. Aí essa coisa é contraditória, né? Pra fazer estaquia, você teve que podar. Então, mas dá pra fazer por estaque, então? Por estaca também pega. E é isso aí, gente. Uma planta muito fácil, vai pegar em qualquer lugar do Brasil que você tiver. Eu estava pensando em plantar aqui um jasmim manga, gente, porque muita gente falou dele, eu queria realmente. Mas hoje na loja de planta, o Christian falou pra mim que o jasmim manga, pra quem tem muita palmeira, não é bom, porque ele atrai muita lagarta. Então pode ser por conta das flores, que atraem as borboletas, né? Então a gente preferiu não plantar. Ele nem trabalha com jasmim manga por conta das lagartas. Ele tem muita palmeira, ele falou. Ele tem muita palmeira lá na loja. E... Meu Deus do céu! A Margot gritou e o Pedro aqui perto, a gente tomou um susto. No futuro próximo então, gente, ali teremos uma copa toda roxa, azulzinha, uma cerca verde.
aqui tudo rosa da primavera. Eu acho que eu tenho que ficar falando pra vocês entenderem, né? Aqui é um pau-brasil que vai fazer uma copa como se fosse a árvore ali do meu vizinho. Olha, ele falou que comprou o terreno por conta da árvore, gente. Olha que coisa mais linda. Eu acho que o pau-brasil vai ficar assim, Gabriel. Vai, né? Que a gente tenha saúde pra mim. Ai, credo, com certeza, se Deus quiser. Não, mas é que ele demora, né? Tá um ano. É, e que vocês estejam aqui no canal aí, ainda. Não percam a paciência. Esse canal é um canal pra pessoas trabalharem ansiedade, terapêutica. Inclusive você, né? Inclusive eu, gente. Então vocês se inscrevem pra gente realmente acompanhando aí. É porque, é porque tem canal, né, que é reforma. Então, dá 15 dias, o diário da reforma tá pronto. Não. Aqui é o diário da planta. Aqui é o diário... Daqui a 15 anos a gente volta. Exatamente. Temos os coqueiros ali que em 2 anos vão fornecer cocos pra gente. Então é isso. Agora, próximo passo, vamos lá pra cima. A gente tava indo, subindo, ele resolveu parar. Ah, e ele não mostrou uma coisa que eu achei aqui em casa hoje. Essas iscas aí dele, ele deve estar indo lá pra ver. Eu achei 3 iscas de abelha. Uma lá na frente, a outra onde ele tá e a outra na caixinha lá de madeira. Henrique, o que você tá fazendo aí? Não me denuncia. O quê? Eu falei que eu achei isca aí de abelha em vários pontos da casa. Ah, é porque hoje eu vi uma abelha já tá aí, gente. Elas não vieram ainda. Olha aqui, será que eu já colho isso aqui? Não. Então, me perguntaram isso, se já colhe ou se deixa amadurecer no pé. Eu tô mudando de assunto. O ideal, gente, sabe saquinho de pão? Aqueles só que menorzinhos? Já coloca pros passarinhos não comerem, tá? Quem quiser o capim. A Maria tá de olho nesse caqui. A Maria já tá de olho. É, eu tô esperando amadurecer. E vai dar uma hora de novo, ó. Tá cheio. Olha aqui. Nossa, vai frutificar bonito. Agora tá aí. Vendo se a abelha tá... A abelha tá aí? Chegou? Ainda não. Eu coloquei aqui também, ó. Esse pote é com uma, é coisa pra abelha também? É o atrativo. Ah, não. Você ficou doido. Eu já sou um pouquinho, né? Você ficou pior. Eu já sou um pouquinho. Ah, ali. Ó, mostra isso aqui. A gente emendou aqui, tá vendo? Olha o tanto que já cresceu. Nossa, foi a semana passada, eu acho. Eu pedi pra tirar o ferro aqui da quadra, ó. Ainda bem que a gente guardou. Eu usei um aqui pra fazer o suporte. Olha o tamanho que ele tá, gente. Ó. Olha o tamanho que ele tá já. Subimos pra quê? Agora a gente vai replantar essa belezura aqui. Ai, gente, vocês deram a ideia de colocar ela num vaso pendente. A gente amou. Eu já queria colocar ela faz tempo em vaso pendente. Tava esperando ela crescer um pouquinho, mas ela não... E onde a gente vai plantar? Temos um outro desse aqui, uma mão francesa. Um outro tipo de vaso assim, ó. Desse de fibra, né? Então vamos replantá-la. Onde a gente deixa? Não, onde a gente deixa, exatamente. Não. Ah, em qualquer lugar aqui, ó. Depois as plantas crescem, a gente vai mudando. Bom, então vamos descer, vamos replantar, depois a gente vê. Bom, vamos lá. Essa renda francesa eu tinha podado, tirei todas as folhas velhas. Aí ela está nascendo, ó, tudo tá cheio de novo. Mas... Deixa eu ver mais um brotinho aí. Aqui, ó. Aqui é uma folhinha que tá abrindo. Aqui no meio, ó, cheio de brotinho novo. Olha aqui, tá vendo? Tô. Então ela vai vir pra este vaso aqui. Deixa eu ver, põe, deixa eu ver. Ah, fica bonitona, hein? Vai ficar linda já, né? Vai. Então, vamos preparar aqui um substrato. Aqui tem terra, gravetinho, já tem um pouquinho de casca de pinos, ó. Mas eu vou colocar mais, né? Aqui é tudo assim, gente, ó. Nessa sacola, eu tenho substrato pra orquídea, então eu vou misturando, ó. Casca de pinos, vou colocar um pouquinho de musgo também pra reter água. Não exagero, porque isso aqui encharca. O que você pode colocar aqui também é humus de minhoca. Elas amam. Coloca um pouquinho aqui no fundo do vaso. Pode usar fibra de coco aqui também nessa terra, que as samambaias amam. A renda é um tipo de samambaia, né? É um tipo de samambaia. Essa aqui é a renda francesa, né? Tem a renda portuguesa também. Ó, medir aqui. E aí a lateral completo com substrato. Vou ter que fazer mais. Substrato para renda francesa você já acha pronto também, tá? É só comprar substrato para samambaia e plantas afins. Bromélia, samambaia, orquídea. É tudo basicamente o mesmo substrato? É, porque é soltinho, ó, e é rico em casca de pino, fibra de coco. E é o que eu falo, se você puder misturar humus de minhoca, melhor ainda. Bom, já tá bom, vamos preencher aqui. Fiz 3 furinhos no vaso, porque ele não tem furo. E eu vou usar essa correntinha aqui, ó. Então vou usar essa correntinha. Tem uns vasos ali em cima que já tem um suporte bem bonito também. Eu vou lá mostrar pra vocês. Aí essas correntinhas, eu trouxe um alicate pra abrir aqui, ó. Vou abrir aqui, verdade. Ó. Verdade. Tá vendo? Tô. E aí a gente vai colocar. Agora vamos subir que eu vou parafusar lá a mão francesa, né? E ver onde vai ficar, né? E ver onde vai ficar, que é o mais importante, a gente não sabe. Então tem esses vasos assim, tem estes vasos assim, que são mais durinhos, bem duros. E esse daí que é mais molinho, né?
É, que é um estilo daquele, ó. Aí aquele eu coloquei um fio de... Eu acho que é aço, né? É, fio de aço. Esse aqui é aço, ó. Mesma coisa, furei. Nossa, essa mamãe, eu já preciso limpar ela. Tá vendo? Molinho, assim. E quanto mais a gente vai usando, mais rega, mais molinho ele fica. Gente, chegamos a nenhuma conclusão. Põe aí, Gal, onde a gente ia testar. A gente não chegou em nenhuma conclusão, mas a gente falou assim, e agora? Onde a gente foi? Aí deixa... Deixa eu ir pra... Ai, eu acho que eu gostei aqui. Por enquanto que ela tá pequena e não tá preenchendo um espaço muito grande na parede. Porque se a gente coloca ela na parede... Põe ali pro pessoal. Ela ver. Some, gente. Olha que ela não tá grande. É, então, por exemplo, a gente colocou ali pra ver, ó. Não fica legal. Não. Ela tem que crescer mais pra assim ela ficar pendurada. Se bem que na imagem ficou legal. Ficou, mas não, a gente... na real não ficou, não. A gente queria colocar ali em cima da Rafa, mas ali tem... Tá vendo que tem registro? Então tem cano, ó. Então vamos tirar essa corrente e deixar ela aí na bancada mesmo. Ela vai crescer mais um pouco. Exatamente. Então ela vai ficar aqui por enquanto, aquela jiboia N-Joy. Vai pra outro lugar. Mas enfim, gente, vamos deixar aqui por enquanto. A pessoa é compulsiva por plantas? A pessoa é compulsiva por plantas. Tá certo? Eu vou explicar o porquê. Não. Plantamos a renda francesa, ele já regou ali. Henrique, qual é o nome dessa plantinha aqui mesmo? Olha lá, Dracena tricolor. Dracena tricolor. Agora eu vou mostrar uma coisa pra vocês. Ai, Gabriel, porque ela tava linda. Eu vou mostrar. A pessoa vai na loja de plantas e fala assim, ai, olha essa. Eu falei, mas essa gente já não tem? Ele tem, mas olha essa. Deixa eu me defender. Gente. Olha o tamanho dela, gente. Como ela tá... E aquela outra também, eu falei que ia passar mais pro sol, né? É. Mas olha essa aqui, que coisa linda. Olha o tamanho. Aí pronto, uma igual a outra. O que, que você vai fazer com ela? Então, eu não tenho noção. Eu não sei. Mas eu achei ela tão linda. Não, ela tá linda, não tenho nada pra falar. Ela foi podada aqui, ó, tá vendo? Então nasceram quatro galhos iguais. Então eu fiquei pensando na loja. Falei, gente, se eu fizer uma poda aqui, vão nascer mais dois. Se eu fizer aqui, então eu fiquei pensando nas possibilidades que essa planta vai me dar, entendeu? Então a gente precisa definir o que, que vai fazer com ela, hein? Não tenho noção. Gente, vem ver se ela ficaria boa aqui. Eu acho que não. Ah, já sei onde você vai mostrar, mas eu já te falei. Aí ela vai sumir. É, o Gabriel falou que acho que não. Vai sumir aí, gente. Eu também ia gostar. Aí cabe alguma planta, mas essa vai sumir. Ou aqui no meião, né? Ó, será? É porque tem uma pata aqui que não foi nem pra frente nem pra trás. Foi sim, ó, tanto de broto novo aqui, ó. É mesmo, olha, é verdade, ó. Então o negócio aqui é o seguinte, ali tem um jacarandá, aqui tem essa bipiruna, filma daqui de cima, pra entenderem. E aqui vai ficar um verdão, tá vendo? Então... Eu acho que a gente pode aproveitar ela lá embaixo, hein? Então vamos lá embaixo agora com ela, decidir onde vamos plantá-la. Decidimos de imediato ali. Foi fácil, né? Pois é, por quê? Porque aqui vai ter um jardinzinho que pode ser o próximo passo já, ó. Aqui onde a Maria tá, fazer um jardinzinho, a gente só não sabe do que ainda. E ela vai combinar aqui, tudo tropical, ó. É, vai ficar bem bonito. Fazendo assim, nem precisa de academia, Henrique. Nossa. Não, o pior é o pessoal planta grama pra gente arrancar depois, né? É. Mas faz parte. Vai conseguir salvar o vaso, tá feliz que vai salvar o vaso. E, é, olha que raiz linda. Bora lá, então fundo, mesma coisa, gente. Esterco e plantar. Vim me esconder um pouquinho aqui do sol. Jesus amado, eu estava com saudade dele, mas tá ardido. As roupas estão todas secas já. Gente, muito obrigado por assistir até aqui. Não vou falar muito mais da Dracena tricolor, porque eu fiz um vídeo essa semana sobre dracenas, né? Tá aqui no canal, mas essa aí chega a uns 4 metros de altura, mais ou menos. Então, um beijo pra vocês. Domingo temos jardim pra fazer. Ah, é? Quero fazer uma forração com flores. Então, ó, se você é novo por aqui, já se inscreva e seja muito bem-vindo. Gente, eu vou deixar aí no final do vídeo imagens da Dracena. Dê tchau, Gabriel, que tem gente com saudade do seu tchau. Um beijo. Nossa, que cinematográfico isso. Até domingo, gente. Beijo, tchau.